O Botafogo já definiu o mês para lançamento de seu novo uniforme número 1, para a temporada 2024. Segundo informação do canal do TF, na noite desta terça-feira no Instagram, a divulgação da camisa alvinegra será realizada em abril. Os uniformes do Botafogo são produzidos pela Reebok desde 2023. O clube costuma lançar as camisas, aos poucos, como estratégia de ter diversos lançamentos ao longo do ano. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.